massa de ar mais seco está atuando sobre o estado de São Paulo e mantendo o tempo firme para hoje e para o final de semana. Máxima prevista para hoje é de 28 graus, mínima registrado hoje lá no campus da Bela Vista foi de 13,7. No domingo, talvez, à tarde, né, ter uma passagem, uma frente fria mais pelo litoral, podemos ter aumento da nebulosidade aqui na região e podemos ter pancadas de chuvas isoladas, Carla. Inicialmente, essa frente ia atingir aqui a nossa região, agora não mais essa previsão, então. Não era, vai passar mais pelo litoral daqui para frente, a maioria das frentes passam mais sempre pelo litoral, né, mas a gente já teve uma chuva muito boa, tá acumulada acima de 65 milímetros acumulado, quanto esperado era 45 só para o mês de junho, né, Carla? Então está bem razoável essa quantidade de chuva já. Já choveu mais do que o esperado para o mês, então? Já choveu mais do que o esperado. Felizmente, né, Burigo? Ah, sim. Tranquiliza mais a situação aqui da região. Acho que a chuva do final de semana, a última chuva deu de 40 milímetros, foi um volume muito grande, muito bom, Carla. Tá certo, então, Burigo, obrigada pelas informações. Tenha um bom dia, bom fim de semana. Bom dia, bom final de semana. Feliz dia dos namorados pro pessoal, hein? Ah, pra todos os casais, para você, pra sua esposa. Um ótimo dia a todos. Obrigado. O jornal está em tudo, porque a informação está em todo lugar. Jornal está em tudo.